Resultado da prova de 200 metros no peito feminino. Na classe infantil, terceira colocada Marina Fonseca, Bahia. Vice-campeã Maria Luísa Melo, Amazonas. Campeã da prova Nelly Gabriela Quintino, Amazonas. Na classe juvenil, terceira colocada Vitória Costa, Piauí. Vice-campeã Thaís Fazer Carlara, Pernambuco. Campeã da prova... Terceira colocada Vitória Costa, vice-campeã Thaís Fazer Cavalara, campeã Marcela Dias Teixeira. Na classe júnior, terceira colocada Ana Sofia Valente, Pará. Vice-campeã Vívia dos Santos, Sergipe. Campeã da prova Ana Débora Sampaio, Amazonas. Na classe sênior, vice-campeã da prova Marina Silva Santos, Ceará. Campeã da prova Maria Carolina Santiago, Pernambuco. Por gentileza, os atletas anunciados, área de premiação. Aqui, esse daqui tá. Como tá duro esse daqui? Marina Fonseca, Maria Luísa Melo, Nelly Gabriela Quintino, área de premiação. Vitória Costa, Thaís Fazer Carlara, Marcela Dias Teixeira. Ana Sofia Valente, Vivian dos Santos, Ana Débora Sampaio. Marina Silva Santos e Maria Carolina Santiago, área de premiação. Nadadores que acabaram de nadar, por gentileza, saiam pelo lateral.